Indra, manejo de monumento debe conocer un cambio más grande, más contándonos un tiki jesaki. Sí. Exacto, correcto. Con hopi placer por informar que de en transcurso de tiempo na aquí nan, ministerio conjuntamente con monumento en bureau, trajo hopi duro na crea un manejo nuevo, un manejo técnico a base de kiko restauración de monumento nan lota pasare baje. Por visa que saquita conjuntamente con compañía de Newton Heritage, que ta un experto na corosao tamé de sector de monumento. El manejo aquí a Waro trabaja no solamente con el ministerio, pero también con parte del cardinal del sector aquí, ¿no? Como también con contratistas, pero también parte del sector privado. La importancia está para incluir un pool de stakeholders multifacéticos y tienen diferentes expertise para así tener un manejo que está integral. Es decir, que cualquier persona que toma el monumento, el manejo aquí en el ICL, por comprender qué está su valor agregado en saque. Por vista que nosotros tenemos fase final, na onde que presenta el manejo aquí na ministro, y ministro de persona que aduna en que le vamos a tarea para hacer aquí y así también por presentar aquí en público. La importancia está que crea transparencia de manejo, o sea que me encogiendo en los años información de a base de que lo hace en restauración de monumento. Tem certo aspecto técnico que impede a restauração antes, então agora que o manejo novo aqui lo beneficia, isso não traz riba o monumento? Sim, mas isso em geral, isso constata que nós não estamos conscientes de que o potencial do setor aqui. Por exemplo, na Holanda, por trata de multiplier effect de quase 3 euros. Isso é que a inversão, cada 1 euro que é invertido em setor monumental, saca 3 euros de dinheiro. Sector privado. Essa é a informação que na Aruba ainda não está conhecida, então é nós que cria. Então, o BBM tem que ir a dor com ele, não, quizás não saia potencial de que o que é para invertir no sector monumental, também passou a ter uma responsabilidade de governo para informar disso aqui, o BBM ainda não está motivado para isso aqui. Que man, tem que ir ao BBM se forma um bottleneck para essa inversão aqui. Então, ele cria transparência e ele não sabe o que é o requisito para o tipo de inversão aqui. Isso é o que nós queremos. Com ele. Nós criamos um spin-off effect dentro do setor monumental. Uma pessoa com nossa papi, com diferentes expertos, com nossa consultada, disse que eigenlijk pode criar um erfgoed sector, um erfgoed economia. Economia a base de um manejo transparente de monumento. Ok, certo. Fuera de aspecto técnico y manejo, ¿tiene también incentivo ahora que nana tiene el beleid para motivar para lo cual que está la restauración de edificio en ambiente? Sí, está un inspirativo para visa que el Consejo de Ministros pasa que lo traje arriba dos tipos de incentivos. Uno está belasting aftrack para el propietario de monumento. Em caso de gasto com manutenção, e de dois, com um proprietário que vende um monumento ou que compra um monumento por raia, mas é kwijtschelding de overdragsbelasting. Isso aqui tem um processo agora aqui, está sentado na mesa junto com Departamento de Impuestos, como também Departamento de Finanças e Monumentos Bureau, para assim finalizar o processo aqui. Não. Isso aqui é algo que também tem um elemento muito forte, mas sobretudo um incentivo que tem por lá, tem um saco, tem um gasto, para assim não pôr. Está motivado para compra ou restaurar o monumento. Não? E isso aqui está contribuindo no manejo e manutenção de nossa identidade nacional.